Por que eu tô gravando esse vlog? Não sei também. Eu tô triste. Amanhã é sábado. Todo sábado de manhã eu tenho que ir na Backstage, que é minha agência, porque eu tenho meu treinamento, que é passarela e tudo mais. E eu tô acabada. Então vamos fazer um preparamento pra ir pra aula, sabe? Bom dia. Gente, nem parece aquela coisa da noite passada, né? Não parece mesmo. Como vocês puderam perceber, nossa, olha meu gloss. Como vocês puderam perceber, já me arrumei pra ir na Backstage. A partir de agora eu vou falar Backstage, não vou ficar falando minha agência de modelo, que eu sou modelo e não sei o que, não sei o que lá. Vocês têm que se manter informado aí. E eu já fiz minha maquiagem e não filmei, porque se vocês quiserem eu faço isso em outro vídeo, senão ia ficar muita coisa, muito conteúdo. Hoje eu tô numa vibe mais praiana, tá vendo? Esses brinquinhos muito fofinhos. E o meu look, eu vou com um salto, que é o desfile e tudo mais. Não estou mais triste, assim, ó. Nunca fui triste, tá? Mentira, gente, ainda tô um pouco deprê, porque eu não vou sair esse final de semana e eu queria sair. Vocês perceberam, né, que tudo gira em volta. Toda minha tristeza gira em volta, que eu não vou fazer nada esse final de semana. Tive prova de exatas, eu queria distrair e me sair. Nossa, esse blush tá um pouquinho esquisito, não tá? Foi impressão, acho que é impressão, né, gente? Impressão. Gente, podemos dizer que eu tive um glow up da noite passada pra essa? Não, porque eu só passei maquiagem, mas a gente finge que teve, tá? Meu look é esse daqui. Eu não sei se eu gosto muito, mas eu vou pôr aquele salto ali. E aqui embaixo tem um croppedzinho. Eu botei aqui. Não sei se vai ficar bom. Eu tô com a impressão que ele tá amassado, mas eu tô um pouco ignorando isso. Não tem muito como ignorar, mas aí alguma hora eu vou tirar isso aqui. Olha ali. Eu vou tentar filmar um pouco pra vocês, da agência e tudo mais. Eu acho que eu não posso filmar a aula, né? Porque é particular, sei lá. É exclusiva, acho que é isso. E é o trabalho do meu professor, né, gente? Então, assim... Mas eu prometo que eu vou tentar filmar e filmar com as meninas. Gente, diga um oi para o vlog de Sossô Trovate. Estamos aqui já na agência. Vai, apresente-se vocês, as amigas modelos. Vamos lá. Eu sou a Eduarda. A Angélica tá lá no fundo. Eu sou a Pamela. Lindas, maravilhosas. Gente, tá fazendo sol. Hã? Ela veio. Gente, tá lindo aqui, ó. As três. Estamos aqui, acabou a aula já, gente. Acabou a aula já, estamos aqui treinando. Vou pôr uns videozinhos nossos desfilando, gente. Por enquanto é isso. Gente do céu, me perdoe. Eu ia gravar mais um sábado que eu ia pra agência e tudo mais. Só que aconteceu é que não vai ter aula nesse sábado. No caso, amanhã. Eu estou gravando sexta novamente. E não vai ter aula sábado devido aos compromissos do meu professor. E eu tive que ir na aula sexta. Só que sexta é muito corrido porque eu tenho aula na escola e termino às 4 e pouco. E a aula lá na Backstage começa às 4 e pouco. Então eu tive que correr pra poder chegar lá a tempo. Eu cheguei muito atrasada ainda. E não deu pra gravar, gente. Me perdoe, eu esqueci. Mas também não dá pra gravar muito. Porque como eu falei pra vocês, eu tava correndo, tava muito corrido. E não tem como gravar lá na hora da aula, né? Mas eu estou muito feliz que eu recebi as fotos do meu ensaio de lingerie. Aliás, eu tinha esquecido de mostrar pra vocês, mas eu recebi isso daqui da loja. Que na verdade, gente, é uma lingerie. Mas eu acho que dá perfeitamente pra eu sair com ela. E veio com uma calcinha. Tem outra calcinha também. Só que eu não vou mostrar aqui, vai que dá alguma coisa de errado, né? Eu achei muito lindo. Olha isso. E eu estou muito cansada, muito cansada. O meu look de hoje foi, na verdade, esta coisinha preta aqui. Tô com soluço, tem maritaca aqui falando, cantando. Oh, elas se beijaram agora. Ah, eu juro que elas estavam, gente. Não dava pra pegar o momento exato.
Apesar de eu odiar maritacas, elas estavam muito fofas ali. Nem parece que enche o saco o dia inteiro. Enfim, quem viu o último vídeo sabe que eu postei uma caixinha de perguntas lá nos meus stories do Insta profissional, que eu vou deixar aqui embaixo. E eu vou responder as perguntas nesse vídeo aqui, vou responder agora. Foram pouquinhas, então vai ser bem rapidinho. A primeira pergunta é: é caro fazer um book? Então, gente, depende muito do lugar que você for fazer e do fotógrafo que você for pegar. Por exemplo, com certeza, lá em São Paulo, o book é muito mais caro do que aqui em Sorocaba, porque o estilo é diferente. E também, normalmente, o pessoal lá de São Paulo tem uma estrutura muito melhor pra fazer essas coisas. E eles fazem no estilo que as agências de São Paulo gostam. É muito importante que as agências de São Paulo gostem do trabalho, porque é lá que ficam as maiores agências. Como eu já falei pra vocês, lá é o maior polo, assim, da indústria da moda. Aqui no Brasil, pelo menos. Eu acho que depende muito mais do fotógrafo, na verdade. É que em São Paulo tudo é mais caro, né? Então, aqui em Sorocaba, na minha cidade, eu acho que um book de fotos bom, assim, tá saindo por volta de R$1.000. Se não for de 1.000 pra cima. Eu não tenho um book, eu não fiz um book, porque a minha agência, ela já oferece um material fotográfico quando a gente entra lá. A diferença do book pro ensaio é bem pequena, gente. O book, ele vem tipo num albinho assim, é impresso, como se fosse um catálogo. Já o ensaio, pelo menos o que eu fiz, ficou tudo armazenado com eles lá pra divulgar o meu trabalho. E o ensaio também foi tudo em um mesmo lugar, tipo, cenário branco. E você coloca algumas roupas diferentes só. O book é em vários lugares, na rua, no parque. Enfim, são lugares variados. Já o ensaio é num único lugar. É as fotos de estúdio, vamos dizer assim. É que se sua agência... Minha opinião é que se sua agência não oferece nem o book e nem esse ensaio fotográfico, vale sim a pena você investir num book e também procurar um fotógrafo bom. Isso é bem importante. A próxima pergunta é com o que eu pretendo trabalhar nesse ramo. Eu quero muito ser modelo fashion, que é modelo de passarela. E meu maior objetivo, assim, é sair do país pra poder desfilar, viajar a trabalho pros desfiles. Antes, meu sonho, sim, meu sonho real, era desfilar pra Victoria's Secret, mas... né? Não vamos comentar sobre isso. Continuamos com o sonho de viajar pra fora pra poder desfilar. Ah, surgiu uma oportunidade pra viajar pra fora, mas não é pra desfilar. É pra fazer só campanha, propaganda e tudo mais, só modelo comercial. Topo. Óbvio que topo, gente. Eu quero muito, muito, muito sair do Brasil. Eu quero conhecer outros lugares a fim do trabalho. Próxima pergunta é se é um ramo que tem muita oportunidade. Tem muita oportunidade, sim. Porém, é muito difícil você conseguir essa oportunidade. Tem muitos tipos de trabalho e cada vez mais estão surgindo marcas, porque cada vez mais as pessoas estão empreendendo e normalmente as marcas precisam de modelos. Então, é um trabalho bem atual, assim, vamos dizer. É difícil porque tem muita pessoa, então para você ser aprovado, você precisa ser o top das galáxias e se diferenciar muito. Ainda mais que agora tem os influencers e os influencers estão sendo contratados pelas marcas, porque eles já têm uma fama na internet, né? Eles já têm um conhecimento. Então, os influencers estão um pouco roubando o lugar dos modelos, mas a gente não vai entrar nesse assunto, senão eu fico... Tanto é que eu tô tentando marcar minha presença na internet pra ver se eu também consigo essa ajuda a mais na hora de conseguir um trabalho. Porque, gente, é muita pessoa que vai fazer teste. Nossa, gente, pra fazer o casting, que é o teste pra Fashion Week, o desfile que acontece em São Paulo... é muita gente, minhas amigas foram e elas contaram pra mim que tem muita, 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 muita gente pra fazer. Então acho que o pior nem é as oportunidades e sim a dificuldade pra você conseguir aquele trabalho. Agora a última pergunta é se eu penso em fazer faculdade de moda. Então, gente, não sei que faculdade eu quero fazer. Já cogitei fazer moda sim, mas eu queria alguma coisa fora dessa área, mesmo gostando bastante. Eu queria, tipo, sei lá, economia. Sim, eu já pensei em fazer economia. Acho que foi a minha última ideia, assim, do que fazer. Eu quero mais essa parte de empreendedorismo mesmo. Eu tô no primeiro ano do ensino médio, então assim, até o terceiro eu posso mudar muito de ideia e querer fazer o quê? Engenharia, sei lá. A faculdade de moda me ajudaria muito, sim, na minha carreira de modelo. Porém, eu penso que eu consigo estudar moda fora da faculdade, sabe? Ter o contato com a moda. Então foi isso o vídeo, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem mais alguma dúvida, deixa aqui nos comentários, me chama lá no Insta. Se inscreve aqui no canal se você está gostando do conteúdo. Deixa o like, compartilha pra alguém queira saber, alguém queira ser modelo. E é isso, até o próximo vídeo. Tchau!